Vamos de até. Acho que não vou agora. Obrigado. Dá até pra ficar em cima lá. Tá em nuvem. Ah, sniper aqui. Ah, vamos ver, velho. Não acredito. Não, tô acreditando. Eu não acredito que o homem fez isso. Eu não tô acreditando que o homem fez isso. Por que eu confio ainda? Eu não dá pra confiar no Rafa e borda do mapa. Eu tava positivo. Relaxa-te, oh, meu, não tô acreditando nisso. Eu acredito. Que não é a primeira vez. Não, meu, não é possível isso, velho. Eu não tô acreditando nisso.